Sejam bem-vindos ao meu canal! Oi! Oficina do Davi, tá sendo Davi. Hoje eu vou apresentar pra vocês minha amiga Aguinha. Opa! Hoje vamos ter um pequeno rodeio nessa casa? Aguinha. Um rodeio com a Aguinha? Vamos dar uma volta de Aguinha? Você vai ter que correr atrás de mim com o tripé. E eu vou ter que filmar isso tudo? Ué, e pra começar, o que, é que a gente precisa, então? Vinheta, vinheta! Vinheta, vinheta! O que, que essa égua tá fazendo na hora dele? Big volta de Aguinha! Uma big volta de Aguinha! Atenção, partiu o peão! Vai, Davi! Vamos, égua! Volta, rapaz! Volta pra cá, rapaz! Cadê ele? Opa! Tá chegando! Vem! Vem, cavaleiro, Davi, Mariano, montando a Aguinha, Pocotó. Estabaquei no chão. Estabaquei a Aguinha. Machucou? Não. Então, vamos lá, vamos seguir. Você tem que correr atrás de mim. Ai. Você aguenta, vovô? Vamos ver se dá pra correr e filmar ao mesmo tempo. Vamos, Davi! Vamos, Aguinha, Davi, Aguinha! Davi, Aguinha, Davi, Aguinha! Vamos, Davi! Andando de égua! Andando de égua! Vamos, Davi! A égua, Pocotó! Vamos, égua! Isso, agora voltando! Vem correndo! Um super passeio de égua! Boa, Davi! Estabacou, a égua derrubou o peão. Segura, peão! Vamos, Davi! Levanta dessa égua! E eu vou te falar uma coisa. Moça bonita não paga, mas também não é. Isso. Ou então, outro versinho de rodeio. Morena do cabelo comprido, maior do que seu cabelo, é o chifre do seu marido. Aguinha não tem chifre, minha. Não, o chifre do marido da morena do cabelo comprido. Mas a Aguinha ela não tem. É, agora não tem chifre. Se fosse, tivesse chifre, era unicórnio. Mas aí é um unicórnio? Não, ela é Aguinha. Ô, Godó! Isso, vamos eguando na égua, eguando. Oi. Vai até lá. Estabacou o peão de boiadeiro. Eguinha derrubou o peão, Eguinha. Olha as patinhas. Não faz isso com ele não, Eguinha. Meu netinho. Eu vou ter que ajuda da égua. Então vamos lá, não perdoa essa égua. Sobe nela e monta ela, Davi. E dá esporada, Davi, vai. Isso, Davi. Segura, peão. Segura, peão. O que eu ouvi? Vou me esconder. Ué, ele largou a égua lá? Não, a Aguinha também, mas escondeu. Ela se escondeu. Vou virar um gatinho. Virou gatinho agora?
E a égua virou o quê? Ela continua éguinha. Então monta nela, Davi. Vamos passear de égua. Hoje o nosso filme é passeio de égua. Opa! Epa! Eu vi, hein? Machucou? Ah, a égua machucou você. Pergunta a égua se tá tudo bem. Tá tudo bem. Abraço. Beijinho. Isso, carinho na amiga. Vamos então. Vamos continuar. Mais uma volta de égua. E depois você também se esconde, né, vovozinho? Você se esconde aí na sombra. Passeio de égua matinal. Vamos, égua, quicando na égua. Agora foi só um passeio. Mas agora vamos ir pro nosso esconderijo. Esconderijo de flores. Vem cá, vovozinho. E o que você está fazendo agora? Escondido na sombra. Oh, tá na sombrinha com o verdinho, com a eguinha. Escurinho. Ei. Mas olha ali uma florzinha lá. Cansou dentro. Já de passear? Já. Mas olha aqui uma florzinha, é orquídea nova. É. Olha aqui. Olha eu me escondendo. Eu queria ver, mas era passeio, mais passeio de égua, porque hoje o tema do vídeo é passeio de égua. Ah, tá bom, vou dar mais um. E você fica vigiando a flor, tá? Ou você vigia. Então vai. Passeio de égua, vamos. Opa, a égua tá brava hoje. Foi até aqui. Segura, peão. Mas foi até ali, tá? Ficou bom, né? Não ficou bom, não. Ficou mais ou menos. Ah, eu queria ver mais passeio de égua. Você tá cansado? Parece que cansou. Mais um pouco, tá? E depois vou ficar na sombra. Agora eu vou pro... Ah, mas ali tá na sombra também. Dá outra volta. Outra volta rápida. Rápida. Rapidinho, né, Bim? Vai. Isso, égua. Égua, muito bem, Eguinha. E agora, a Eguinha, ela ficou aqui. Ela quer fazer um carinho. Ai, Eguinha carinhosa. Então, Davi, vamos encerrando o nosso vídeo? Não? Então dá mais uma volta. O vídeo hoje é de voltas de... Volta na Eguinha Pocotó. Os amigos podem fazer em casa. Pocotó. Eu vou fazer um vídeo longo dessa vez. Não. Pra procurar, não. A gente vai ter que procurar no YouTube, na internet ou no Facebook ou no Instagram. É, mas então pede seus amigos pra se inscreverem no seu canal. Se inscreve aqui embaixo no meu canal. E pra mandar e-mail, como que faz? O e-mail é oficinadodaviooficial@gmail.com. Pode pedir na nossa... No nosso Instagram. Qual que é o seu Instagram? Davi _ Mariano 2017. E aí, eu estou na sombrinha escondido com minha aguinha. Que lindo, Davi. Eu vou se esconder atrás das plantas para poder vocês me verem. Eu vou abrir. Ué, sumiu o Davi. Aqui eu. Amiguinhos, se você gostou do vídeo, clica no gostei. Se inscreve no canal para assistir mais vídeos como esse. Um super beijo.